sempre pensando assim, eu nunca tive essa coisa. A maioria das mulheres pensa em casar, ter filho, sabe? Eu nunca tive isso. E ah, eu quero casar, quero... Não, eu sempre quis assim, eu quero trabalhar, quero ser independente. E você sempre pensou em sair de Pirituba? Sempre. Sempre pensou? É, eu, porque é uma coisa assim, lá não é uma cidade que você tem emprego pra você trabalhar. Cara, quando o ônibus cada ia se afastando assim da rodoviária e os amigos lá do tchau, me entrei em desespero, assim. Deus quiser, daqui a uns 6, 7 anos eu pretendo voltar. Eu não gostei bem daqui não, sabe? Eu não vou dizer que gostei, porque lá, minha terra, é outra coisa. Criei aqui em Pirituba. Foi? Eita! Então há muito tempo conhece isso aqui? Muito tempo. Aliás, quando eu saí daqui eu tinha 19 anos. 19 anos, aí fui embora para Santos. Fiquei lá um bom tempo, depois voltei. Foi quando eu construí minha vida mesmo, de verdade, aqui, né? Porque lá eu só fui passar um tempo. Não acredita que eu comecei a trabalhar em roçado com 8 anos de idade. Quem levava a senhora? Meu pai. É? É, ele me ensinava, ele tinha que me ensinar, eu pequenininha. Aí me ensinou, eu aprendi a limpar a mata. Ensinou para todos os filhos? É? Todos os filhos dele trabalhou, o estudo que teve foi o cabo da enxada. Minha filha não podia não, porque se eu fosse estudar, morria de fome. Eu tinha de trabalhar. Desde criança? Desde criança. Meu filho, eu com 12 anos, eu vivia na casa do povo, comendo. Passava o dia todinho para ganhar um prato de comer. É? E hoje fazia nasceu. O quê? Hein? Na casa dos outros? Na casa dos outros, lavando o prato, ali na casa. É muita história, hein, Dona Lu? É. Como era essa história da lata d'água na cabeça? Como era? Carregar era para vender, minha filha. Por 5 tostão forte. Ah, é? Mas, se você via a distância daqui para onde eu carregava. É mesmo? Pegava no rio? Não, no açude. No açude? É. E aí ia vender aonde? Vendia aqui na rua. E os homens ajudavam a carregar essa água? Carregava, lenha, tudo. Quem era que tinha fogão? Uhum. Quem tinha fogão, não. Era fogo de lenha, de carvão. Hoje não. Hoje tudo é rico. Eu tenho um abrigo em casa, o que é que eu faço? Todo dia só faço mudar de coinha.
Toda noite quando eu rezo meu terço, aí eu vou virar folhinha. Toda noite, mas não sei eu ler. Não é assim mesmo, né? Sinto falta do meu filho todo, sabe? A Sara é uma menina muito delicada, muito bacana, me liga todo dia. Como não tem emprego, eles foram embora, né? Tudinho. E sempre me liga todo dia. Eu sinto falta, sinto saudade, mas posso estar lá, né? Já me habituei aqui, não quero sair daqui. Porque você começa a trabalhar, você adquire assim, a tua independência, você não quer mais depender de pai, de mãe. E aqui é muito difícil para emprego. Aqui é muito difícil, porque aqui você, tipo, se for para trabalhar, não quer o trabalho lá de doméstica, aqui o pessoal paga R$150, R$200. Então você está acostumado a ganhar dinheiro, assim, se for comparar, você não quer. Aí ninguém quer ficar. Só aí meu pai sempre fala assim, que eu e a minha irmã, a Fatinha, a gente foi os homens de casa. Que peitou, vou e foi tá até hoje. Porque os homens mesmo, nenhum quis ir. Aí dá pra fazer tapioca, pra fazer outras coisas assim. Mas também é prazer, né, que tem de fazer, não é? Ela gosta. Gosto. Ah, amo fazer comida de milho. Amanhã eu piro amanhã. A gente vai.